E aí galera, boa noite. Estamos aqui mais uma vez com a loja Cientista Sonho Acessórios. Parceiro Rafinha aí, ó. Vagalume estourado. Projetozinho da L200 aqui. Vamos mostrar como é que ficou, pessoal. Tudo abaixo da caçamba. Sistemazinho de dobradiça. Tá aí, pessoal, ele usa dois tornados de 15. Tá usando uma HD 4000. Tá usando uma HD 3000 para 4 de 10 de 400 SW. Aí tem o processador, o PX1, um dos primeiros que saiu, o multímetrozinho da Expert. Ele usa aqui uma TS, a 1200 de 4 canais, 2 canais tocam os fenólicos e 2 canais tocam as TI 10W. Tá usando aqui uma fontezinha da Taramps, muito boa, pessoal, de 120 amperes. Vamos escutar o som agora. Conquistando o Brasil. Pra minha vida essa barra, essa conquista minha é de sorteio, salve na regação. Tô na balada, batendo no esquipão. Ele tá mulherada, me mostrando de rapão. Eu sei que nessa vida, nunca fosse sair. Mas chegou a luta, tá lá no caminho. Pegou meu coração, me ajuda, eu tô com problema. Está de amor na cama, eu me o que é que eu faço? Ainda não é de solteiro, mas eu tô apaixonado. Hoje decido. O que é que eu faço? Ainda não é de solteiro, mas eu tô apaixonado. Hoje decido. O que é que eu faço? Ainda não é de solteiro, mas eu tô apaixonado. Hoje decido. O que é que eu faço? Ainda não é de solteiro, mas eu tô apaixonado. Essa vai ser